Freestyle Heart é o nome do terceiro disco de originais do Grand Slimy. O músico está connosco aqui, como podem ver, para nos falar do seu regresso. Uma salva de palmas, antes de mais. Muito obrigado por teres vindo até aqui. Diz-me uma coisa, porquê agora? Fizeste uma pequena paragem, não foi? Mais ou menos de... Não, normalmente, o lançamento dos discos tem a ver com o tempo que andas a tocar, entre turnés, etc. E este disco demorou um bocadinho mais, mas também foi mais pensado, mais bem escolhido, portanto... tem toda a sua altura e o seu exatamente. Momento. Não te, quer, não te queres precipitar. Este sim, porque agora é de quem queria muito que viesse um novo trabalho, de um fã. Obrigado. tu andaste então na estrada a apresentar o último álbum. Achaste que era a altura correta? Não gostas de fazer aquela cena que há muitos músicos que se queixam disso, de andar na estrada e escrever ao mesmo tempo e compor ao mesmo tempo? Não, compor sim, mas gravar e andar na estrada é um bocado difícil, sabes? Até porque eu não tenho estúdio naquela, mas componho muito e... Aliás, este disco é um bocado uma mistura de temas antigos com temas que eu fiz há 3 ou 4 meses atrás, que foram logo gravados, portanto, aproveito um bocadinho desta vida assim um bocado de nómada para ir escrevendo exatamente. E para ir, tipo, retratando as minhas experiências e aventuras. Uma das músicas que tu apresentaste hoje mesmo, exclusivo, não é verdade? Foi pela primeira 3, vez, na Antena 3, O Anjo Como Tu. Esta música saiu apenas agora neste novo álbum, mas já é antiga, é verdade? Uma espécie de tributo aos meus fãs, sabes, naquela... Já é um lado B do primeiro disco há muito tempo e tornou-se quase viral na internet, etc. Mas como é que isso aconteceu? Tu tocaste num concerto? Não, simplesmente falei a alguém e mandei o MP3 da música e sim. Alguém a pôs na net. Portanto, e tornou-se viral? Tornou-se nada, um, sem tu nunca um teres pequeno tocado. Fenómeno. Yeah. Muito bom. Há coisas dessas. E decidiste então incluí-la neste sim, neste porque palco. Também mostra uma espécie de Slimy mais versátil, mais, sabes, naquela... tirar um bocado aquela imagem de sempre que eu mostrei do roqueiro e do... Mostrar... E tocar em cantar em inglês? Yeah. Cantar em português também, não é? E naquela tentar mostrar um lado mais pop, mais sentido da coisa, não tão aquele artista sempre um bocado em ácido. Aquela imagem, um bocado a imagem que o pessoal tem de mim, mas... Sim. Eu, acima de tudo, gosto mesmo da melodia, da música, sabes? E quando a fiz, ainda em Londres, tipo, imaginava como se fosse um inglês a escrever em português. Em português, estás a ver? Então naquela, a música faz-me lembrar um bocado disso, mas é uma música com uma melodia fantástica, daí é ter escolhido. A tua vida é muito cá lá, andas entre Londres e Portugal? Mais em Portugal ultimamente, mas tenho sempre contactos com Londres e normalmente vou sempre lá acabar de masterizar ou produzir qualquer coisa. Neste caso não, isto foi gravado e masterizado aqui, mas tenho uma relação desde o tempo em que lá vivi, que ficou com Londres e, para além do facto, neste momento tenho uma mulher inglesa, portanto, de exatamente. Londres. Portanto, em vez de estar lá, trouxe Londres para casa naquela... Mas, sim, é uma cidade que me influenciou e naquela aí tenho lá contactos e tenho lá pessoas que ainda hoje tentam fazer algo pela minha música lá, etc. Vais tocar muito lá? Já fui tocar mais. A última vez que toquei lá já foi para há 1 ano e meio, mas... É um bocado difícil levar a estrutura e levar toda a gente para lá e fazer alguma coisa de sustentável exatamente. Lá. Daí eu ter arriscado e ter um bocado os pés mais assentos no chão e tentar fazer com que Portugal me conheça mais a fundo, exatamente. Propriamente tentar uma carreira lá fora que seja assim um bocado, né, naquela, tipo, um bocado tremida. Portanto, e és muito bem-vindo cá, deixa-me dizer-te. Sim, e gosto e tenho ido a sítios fantásticos de tocar, portanto... Quero mostrar a minha música ao maior número de portugueses possível. E se puder fazer alguma coisa lá fora, é melhor. Claro. Olha, eu sei que este é o teu novo álbum, Freestyle Heart, já está à venda, passem nas lojas. É mesmo muito, muito fixe, vale a pena. Mas eu tenho de fazer esta pergunta como fã antigo. Ainda te pedem o Beat Sound Lover Boy? Claro. Naquela, tipo, foi a primeira música que saltou assim para a Rivalta, naquela e... É uma daquelas músicas em que basta tocar os primeiros acordes ao vivo que as pessoas sim. começam logo a saltar e começam logo a cantar naquela... Portanto, é uma espécie de Start Me Up ou... Exatamente. Estás a ver? Rolling Stones naquela... Por mais anos que eu venha a tocar música, vou ter sempre que tocá-la ao vivo e... Portanto, mas é com todo gosto, que foi um dos meus primeiros grandes momentos de inspiração a sério. E que andou nas bocas do mundo, na verdade. Essa que estás a falar é Bloodshot Star, sim. Ah, do CSI é Bloodshot. Sim. Desculpa. Agora tive mal. Mas conta-me essa história, já agora que uma curiosamente, o tema tem a ver com sexo. O vídeo dessa Bloodshot Star é filmado no strip club. A tal música que entrou no CSI. Mas como é que chegou até lá? Como é que chegou até à banda sonora do CSI? Pá,
nos tais 3 anos que eu vivi em Londres, tinha management lá, então eles mandaram uma compilação de várias bandas americanas, inglesas, e eu estava lá incluído, então eles escolheram essa. Né? Vou mostrar um bocado também a qualidade dos Tugas, né? Naquela que não devemos nada a ninguém e naquela que conseguimos competir de igual para igual a nível de qualidade e criatividade. Claro. Olha, muito obrigado por teres vindo até obrigado aqui. Obrigado eu. Está na altura de vermos em ação. Vem aí, Anjos Como Tu, o grande Slim. Temos o olhar num momento tão difícil de explicar. Perdi-me na razão, não posso entender, não quero entender, senão falta-me o ar. Suspiros de emoção prendem-me o respirar. Um anjo como tu estende as tuas asas sobre o meu corpo nu. Um anjo como tu conta-me a verdade sobre esse teu mundo azul. Um anjo como tu. Um anjo como tu. Como tu, como tu, como tu. Longe de pensar que eras pura dor, forma de paixão, ardi sem me queimar. Não posso entender, não quero entender, senão posso acordar. E é contigo que eu para sempre quero estar. Um anjo como tu estende as tuas asas sobre o meu corpo nu. Um anjo como tu conta-me a verdade sobre esse teu mundo azul. Um anjo como tu que todos atrai, mas só a mim me seduz. Um anjo como tu. Como tu, como tu, como tu. Um anjo como tu dá sentido à vida, dá-me luz. Um anjo como tu dá sentido à vida, dá-me luz. Um anjo como tu dá sentido à vida, dá-me luz. Um anjo como tu. Como tu estende as tuas asas sobre o meu corpo nu. Um anjo como tu conta-me a verdade sobre esse teu mundo azul. Um anjo como tu que todos atrai, mas só a mim me seduz. Um anjo como tu. Como tu, como tu, como tu. Um anjo como tu, oh, um anjo como tu, oh, um anjo como tu.